E aí galera do canal, hoje é um vídeo muito rapidinho aí, tô fazendo do celular mesmo, viu galera? Galera, hoje é dia, na verdade vou estar levando meu carro pra montar o novo madeiramento, moleque. Com os três Triton, tudo Triton na verdade, né? Os novos Tropper que chegaram no mercado, que todo mundo tá trocando seus de grave por esses Tropper. E eu também quero participar dessa experiência, né? Que são uns alto-falantes que vieram para revolucionar. E de antemão vou estar desmontando esse madeiramento aqui. Vamos tirar, a Brotherson de cá vai montar outro madeiramento agora para nós, viu galera? Então é isso, é um recado rápido. Vamos trocar o som do Celtinha, né? E esse madeiramento aqui, galera, eu tô com o propósito de comprar um drone, viu? Comprar um drone pra mim. Então, o pessoal aí que tiver interesse, tiver um Celta aí, quiser comprar o madeiramento do Celtinha, é só entrar aí no direct do Instagram ou pelo Facebook, e que eu vou estar passando esse madeiramento com preço justo aí pra galera. Só pra mim passar esse madeiramento mesmo e comprar o nosso drone aí pro canal, né galera? Porque já tá precisando, já tá passando da hora. Então quem tiver interesse aí de comprar o madeiramento do Celtinha aí, galera, tá em perfeitas condições, viu? Só o madeiramento tô vendendo. Então é nóis, deixa seu like, tá vindo muito projeto top. E é isso aí, galera. Valeu, tamo junto. E valeu, obrigado!